Fábio Moro. E o vídeo de hoje é um pouco diferente, é o primeiro vlog aqui do canal. Vocês pediram, então vou estar fazendo isso hoje. E eu vou mostrar para vocês um pouco da minha rotina, tudo que eu faço num dia comum. Hoje eu não tenho nada de especial, então vai ser bem legal. Eu vou trocando uma ideia com vocês aí no decorrer do dia. E antes de começar, já se inscreve no canal, clica no sininho, deixa um like, um comentário, que é muito importante. Se você gostar desse formato de vídeo, mais assim, tranquilo, né? Sem muita preparação, um vídeo mais dinâmico, um vídeo mais natural, comenta aqui para eu saber, posso estar fazendo mais vídeos nesse formato para vocês, beleza? Agora são 8 horas, eu acabei de chegar no escritório e às 8h30 eu tenho que operar com os meus alunos na sala de operações. Então vou começar a me preparar aqui, a gente já vai começar a operar. Vamos lá! Bom pessoal, já liguei o computador, tá tudo certo aqui já, tudo pronto, só esperar dar o horário agora. Faltam aí 20 minutos, não, faltam 10 minutos. Muita gente pergunta sobre rotina antes de operar, se tem meditação, o que, que eu faço antes de operar. Vocês podem ver que não tem muita coisa, né? Acho que a coisa mais importante para mim é olhar sempre o calendário econômico, uma coisa que você também deveria fazer, né? Olhar para ver se não surgiu notícia. Eu sempre olho um dia anterior, mas é sempre bom você ficar olhando, porque às vezes surge notícia do nada, tá? Então não confia muito no que você viu ontem ou no que você viu algumas horas atrás. Sempre fica de olho. Então esse é meu ritual basicamente, não tem muito segredo, tá? Eu chego aqui e geralmente já começo a operar, beleza? E é claro, como eu falei para vocês, no dia anterior eu já olho o calendário e já procuro uma brecha ali de notícias para eu poder programar as minhas operações, tá? Então hoje eu tenho uma brecha agora às 8h30, vou operar já cedo. Se fosse um dia com bastante notícia, eu operaria mais tarde, às 10, 10h30, dependendo aí do calendário, beleza? Então hoje deu certo de operar já no primeiro momento, então é isso que eu vou fazer daqui a pouquinho. Estou pensando em fazer uns soros hoje, começando com 10 dólares, tá? Acho que vou fazer isso hoje aí, começar com 10 dólares, vamos ver até onde dá para chegar. Fechou? Então continue acompanhando aí. E para quem pergunta, eu opero em M1, beleza? Então eu só faço operações em M1, minha marcação eu faço M15, M5. Tem vários vídeos no canal aqui operando, explicando sobre isso. Então nesse vídeo eu não vou entrar em muitos detalhes, tá? Senão o vídeo vai ficar muito grande. Mas é isso, já fiz as marcações, agora estou aqui em M1, esperando a oportunidade. Bora lá! We'll be right back.
pessoal, então finalizamos aqui as operações de hoje. Vocês viram aí que a primeira deu loss, né? Eu falei para vocês que ia fazer uns soros, mas a partir daí começou a dar certo. Ficamos 3-1. Deu para tirar acho que deu uns 40 dólares aí de lucro. Então, nessa brincadeira aí tá bom demais, né? Hoje é uma sexta-feira, último dia de janeiro. Então, assim, nem vou me preocupar muito com lucro, com meta. Foi só ali um encerramento da nossa sala mesmo. Operamos, conseguimos aí um resultado bom. Então encerramos janeiro, né? Isso que importa. Ô pessoal, a principal atividade do dia, que era operar, já foi, né? Agora tem tempo livre aí. Eu vou aproveitar para ler um pouco desse livro, tá? Para quem quiser, é muito legal, sobre análise fundamentalista. Agora, pessoal, vou ver algumas coisas aqui na internet, tá? Vou dar uma olhada lá no YouTube, ver se tem comentário, alguma coisa para responder, ver se tem e-mail. Então, vou fazer isso agora, já adiantar. Vou ver também se tem mensagem no WhatsApp de algum aluno, alguma coisa assim. É isso aí, já volto com vocês. Bom, pessoal, respondi os comentários pendentes aqui do YouTube. O aluno mandou aqui no grupo do Telegram o resultado desse mês, ó. Fechando o mês de janeiro, positivo, 442 dólares de lucro, hein? Vamos ver quanto que dá em real isso aqui. Ele acabou de mandar. Vamos ver quanto que tá o dólar. 5,48. Meu Deus. Só é bom para quem opera em dólar, né? Olha só, R$2.400 de lucro em janeiro, hein? E aí, dá para viver de mercado ou não dá? Depende de cada um, né, cara? Quem se dedica, quem corre atrás, quem estuda, chega lá. O Matheus comentou aqui também, ó, fechou 2-0 hoje. É isso aí, galera. Pessoal aí lucrando pesado. Todos os dias chegam depoimentos como esse aqui no grupo. Se chegar mais algum hoje, eu mostro para vocês mais tarde. Agora, pessoal, as principais atividades do dia já foram feitas, que era principalmente operar, né? Já fiz as operações com os alunos, respondi comentários do YouTube, já dei uma olhada no Telegram aqui para responder os alunos. E depois do almoço, eu tenho uma reunião com um amigo meu sobre um projeto aí que a gente está criando, uma empresa nova, bem legal. Não posso dar muito detalhe, mas vocês vão acompanhar essa reunião comigo, tá? Então daqui a pouquinho tem essa reunião, vou mostrar para vocês. Bom, pessoal, agora é 1 hora da tarde, eu estou indo lá para aquela reunião que eu comentei com vocês. E tem um detalhe muito importante que eu até tinha esquecido. Eu estou indo agora para uma loja que eu abri em 2016 com um amigo meu. Inclusive eu vou conversar com ele mesmo, tá? Sobre outro assunto. Mas eu vou naquela loja que eu abri e foi no escritório dessa loja onde eu aprendi a operar no mercado, onde eu operava e onde eu gravei os primeiros vídeos aqui para o YouTube. Então eu abri a loja em 2016, em 2018 eu comecei esse canal. Se você puxar minhas fotos antigas, meus vídeos mais antigos, você vai ver que é exatamente naquela sala, naquela mesa, tá tudo do mesmo jeito. Então eu vou aproveitar e mostrar para vocês também alguns detalhes e é isso, bora lá. Chegamos, galera, vamos lá. Espero que não tenha ninguém na loja, senão vou ficar com vergonha. Chegamos, chegamos. E aí, galera? Esse é o Duzão. Beleza? Como é que estamos? Tudo certo. Tudo em ordem aí, como é que tá? Beleza, tá barbudo, hein? Tá um pouquinho grande. Galera, se liga na lojinha. Olha que top, tem umas raridades aqui. Aí, ó. Cafezinho. Galera da região aí, ó. Só colar que é sucesso. Fala aí. Vou tomar um cafezinho aqui. Aí, ó. App Store. Contatos aí, é isso aí. Então, Duzão, tava falando pra eles que foi aqui que tudo começou, né? Foi. Os primeiros vídeos.
Foi o início da carreira. Pode entrar aqui? Fica à vontade. Não tem documento, nada aqui em cima? Não, casa ainda é sua. Olha só, galera. Quem lembra dessa mesa aqui? Essa cortina já apareceu muito. Essa cadeirinha. É. Como tudo começou, hein? Top. Quem lembrar dessa sala, comenta aí pra nós saber. É isso aí. Quem precisar de Apple aí, então, já sabe onde encontrar, né? Só pedir pelo Instagram aí, manda pro Brasil inteiro. Brasil inteiro. Até fora. Até fora do Brasil? Por falar fora do Brasil, esse cara tem uma coisa que é rara no Brasil, viu? Certificado, esse pedaço de papel veio lá da Califórnia, né? Lá da Califórnia. É. Los Angeles. Esse cara manja, viu? Certificado pela Apple, isso daí é pra poucos, hein? Então vamos conversar? Vamos resolver as coisas. Resolver umas paradas aí, galera. Então, deixar em time-lapse aí, depois eu volto com vocês. Falou! É isso aí, galera. Fim de reunião aqui. Pessoal, então é isso. Eu encerro aqui o meu dia, né? Como eu falei para vocês, não é um dia com nada especial, um dia comum. Vocês podem perceber também que eu não fico o dia inteiro na corretora, cara. Muita gente parece que, não sei, fica preso ali, tá viciado no mercado, não sei. A pessoa fica o dia inteiro olhando o gráfico. Isso não é para mim, tá? Eu entro de manhã, faço as minhas operações ali e acabou, entendeu? Eu acho que isso é mais saudável, principalmente mentalmente falando, né? Que o mercado é arriscado, às vezes te dá medo, né? Às vezes te dá insegurança. Então, é uma coisa, um sentimento assim que não é legal você ficar o tempo todo preso nisso. É legal você procurar outras coisas também. E o mercado possibilita, né? Você ter essa liberdade de, pô, investir em outras coisas, coisas diferentes. Como eu, tô sempre buscando projetos aí, abrindo novas empresas, né? E plantando. Esse é o segredo. Você planta hoje para colher amanhã. Então não adianta esperar que você vai colher amanhã se você não está plantando hoje. E quando você planta uma coisa só, você vai colher uma coisa só, né? Então acho que o mais importante do que simplesmente plantar é você ter várias plantações e não depender de uma única coisa, tá? Eu acho que isso também é muito importante. Não dá para depender de uma única coisa, beleza? Então isso que eu gosto de fazer, cara, eu gosto de inventar coisa, eu gosto de apostar em ideias, sabe? Quando você tem aquela ideia meio louca, coisas que não existem, como eu tô fazendo com alguns amigos aí, alguns projetos novos, como eu falei pra vocês. Eu gosto disso, eu gosto dessas aventuras, desse risco. Eu acho que a coisa que mais me motiva é realmente esse risco, né? Eu acho que isso deixa qualquer um em alerta, qualquer um mais vivo. Então isso faz com que você pense melhor, que você trabalhe melhor. E busque sempre melhorar. Fechou? Então, pessoal, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, comenta aqui embaixo, por favor, para eu saber. Posso estar fazendo mais vídeos para vocês. Então, essa foi a minha rotina. Ficou bem simples aqui. Vou ver se ficou bom na edição depois, né? Espero que sim. E é isso. Se inscreva no canal. Me siga no Instagram. Deixe seu like, seu comentário, que é muito importante. A gente se vê no próximo vídeo, então. Valeu e até lá.